Hello kids, hello family. Now it's English time. Hello Dora, hello Boots, hello teacher, hello everybody. How are you? I'm fine, thank you. Now let's sing hello song. Mais uma English class. Open your books on page 52. Vamos lá para a página 52 para relembrar o nosso vocabulário da Unit 7, ok? Bom, nós estamos falando sobre expressões que tanto os humanos quanto os animais podem sentir, ok? Então vamos lá, podem expressar. Vamos relembrar cada um deles. Muddy. Muddy, enlameado. Clean. Clean, limpo. Quiet. Quiet, quietinho. Loudy. Loudy, gritando. Barulhento, né? Grumpy. Grumpy. Mal-humorado. Excited. Excited. Empolgado, animado. Ok? E hoje é dia de história. It's story time. Vamos lá para page 56 and 57. Nós temos então uma historinha hoje. E olhando aqui para a primeira imagem sobre o que vocês acham que é a história. Sobre Muddy and Clean. Então, o Benny, vamos começar? Prestem muita atenção, hein? Depois eu irei fazer perguntas. Esse aqui eu lembro. O Benny, lembra do Benny? Hoje é dia de dar banho nos puppies. E olha só, ele tem muitos, muitos e muitos puppies. Então, a Dora e o Boots foram convidados para ajudar nesta missão, porque ele precisa de ajuda, não é mesmo? Olha lá, quantos puppies temos aí? Vamos contar quantos puppies são? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11 puppies. E por que que o Benny vai dar banho nos puppies? Their mood. Their mood. E aí então eles precisam de um banho. They need a bath. Bath é banho em inglês. Mas eles repararam que está faltando um. Where's Little Boots? Onde está o Little Boots? We have to find him. Esse aqui, pessoal, é o Little Boots. Ele tem esse nome porque ele parece que está usando botas. Não estou falando da lama, estou falando da cor do pelo dele aqui, ó. Vendo? Vamos encontrar o Little Boots? Eles não podem começar o banho sem o Little Boots. Então, eles precisam primeiro achar o Little Boots. O map diz que para chegar no Little Boots precisa passar de trem aqui, depois passar pelo rio enlameado e depois chegar lá na caverna
onde está o Grumpy Bear, porque o Little Boots está lá. E aí então eles começaram a missão. Primeiro, eles passearam de dog train, o trem de cachorrinho. E aí todos eles foram então em busca do Little Boots. Depois, eles tiveram que atravessar the Muddy River, o rio enlameado. E aí então, eles chegaram lá na caverna do Bear. E o Bear estava grumpy. He's grumpy. Estava mal-humorado. He's grumpy. E aí ele ficou nervoso, sabe por quê? Porque acordaram ele, ele estava dormindo. E aí então eles encontraram o Little Boots. O Little Boots ficou lá, latindo. He's loudy. He's loudy. Ele latiu tanto, mas tanto e tão alto que ele acordou o Grumpy Bear. Aí com toda razão ele ficaria bravo, não é? Ficaria mal-humorado, porque ele foi acordado. E aí então, Dora, o Boots e o Benny e os puppies encontraram o Little Boots. E assim eles puderam tomar banho e ficar todos limpos. They are all clean. The pups are all clean. Os pups agora estão todos limpos. Yes? É, muito legal. Eu adorei essa história. E vocês gostaram? Eu também. É importante estar limpo, pessoal. Hã? Yes. Keep clean. Vamos ficar limpos. Então, durante a nossa história, nós vimos que o... esse aqui, ó. O Little Boots estava perdido aí da galera, dos puppies. E era dia de tomar banho. Por que que tem que tomar banho? Quando a gente está enlameado, quando a gente está muddy, nós temos que ficar clean. Durante a história, nós vimos que o Little Boots estava loudy, loudy. E aí, o Bear queria ficar quiet, porque ele queria dormir. Aí ele ficou grumpy. Ele não estava excited, ele não estava animado, ele estava mal-humorado por ter sido acordado, não é? Então essa é a nossa história. Eu vou deixar então uma tarefinha para vocês. A tarefa é a seguinte: gravar um vídeo falando uma das expressões, por exemplo, I'm excited. Eu estou empolgada. I'm excited. Ou então, I'm quiet. I'm loud. I'm loud. I'm clean. I'm dirty. Ops, dirty não. I'm muddy. Dirty é sujo, pessoal. Dirty, sujo. Muddy é enlameado. I'm muddy. I'm grumpy. E assim, vocês vão decidir qual vai ser a frase e gravar a frase e mandar pra teacher, tá bom? Essa é a homework. E essa foi a tarefinha de hoje, a linha de hoje. Eu adorei, vocês gostaram? Agora vamos cantar a música do Bye Bye. Nossa aula chegou ao final. Listening 4. Listen and sing. Goodbye song.
Dora, goodbye Boots, goodbye teacher, goodbye kids, goodbye family.